con su gorro espumoso. Voltou lá, vem, por favor. Voltou? Gente do céu, me rasgou a cachorra. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Manda o link pra mim. Eu não sei mandar link, já vi. É só você copiar ali em cima, tem uma setinha ali. Ah, tá. Quer dizer. Manda no WhatsApp pra mim. É, manda foto minha pra Isadora, por favor. Lex. Ai, ai, que sono. Ah, ele tá cheio das graças, ele, velho. Pergunta pra Isadora, não tava falando nada pra ele. E ele já vai falando graça, fazendo graça também. É, ele fica aí no papo, velho. Deixa ele fora.
Daqui a pouco eu vou estudar. O parque vai estrear amanhã, né? Tem que combinar o dia. Acho que ainda vai domingo, viu? Melhor domingo, melhor domingo. Porque sábado, meus amigos. E aí, Rogério? Tá vendo minha live, Rogério? Daqui a pouco eu vou estudar. Campeões. Lex. Lex. Adora? Oi? Tudo bom? A sua irmã te bate com a vassoura? Bato. Meu irmão me bate com o rodinho. Ceres. Ah, que tipo, outro dia eu tava aqui sentada no sofá e ela tava falando pra eu dar licença porque ela ia fechar o sofá, né? Porque o Lex. sofá ele abre e fecha, né? Aí ela falou pra eu sair, eu não saí dela, ela me bateu com a vassoura. Enora. Eu sei qual é, uma vez. Meu irmão tava lá na garagem e eu, idiota, tava deitado na porta da cozinha. Que vai pra garagem. Aí eu deitei em cima do pano, né? Aí ele falou pra eu dar o pano pra ele, só que eu não tava achando. Aí ele tava com o rodinho na mão e me bateu. Minha mãe ficou mó brava. É, porque os menores são os que mais levam culpa, né? Pois é. Ainda mais que minha mãe protege meu irmão. Lex. Então, tipo, meu pai, ele me defende mais. É, tipo, meu pai ele me defende mais, mas ele também briga bastante comigo. Tá bom, só que tipo, quem manda o pai pro casa é a minha mãe, entendeu? Tipo, ah, minha mãe também! Minha mãe também é assim. Sério? Que é a mentira! Sério? Sim. Como? Negócio do aniversário dela que a gente fez. E aí, no 7º A, ela postou a lousa da nossa sala.
Porra, Lex. Deve dar um tiro aí, faz bem, né? Manda pra mim aí também, que eu quero ver depois. Manda o face dela pra mim, que eu não sei, não entendi nada que você falou, mas tá bom. Legal, tá passando um negócio vendendo ovo aqui perto de casa, vai entender. Faleci. O quê? Eu quero ligar pra ele. Manda ele entrar aqui. E manda ele parar de ligar. É, então, vou falar. Mas fala pra ele não ficar com graça. É bem isso mesmo. Postou. Fala. Mata essa Tyra, velho. Caralho, mano. Attack, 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 attack. 5. Do the whole gym. Okay. 3, 2, 1. Attack. Okay. Attack. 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 Defend rightfully. Go, don't deny me this embrace. Incoming!
Fazer nada, só umas atividades lá que a gente fez. Oh.
E aí, Gabriel, e aí, Rafaela? Suave? Oi, Rafaela. Rafael, é por causa que meu celular acabou a bateria. Gostei pra caramba desse campeão novo, velho, o Alex. Bem da hora jogar com ele. Ganhei um bom, bora abrir aqui. Ganhei uma pro aqui. De boa. Campeão. Turvo. Chegou ao Ilo também, que da hora. Que horas são? 2h22. Galera, vou parar a live aqui, beleza? Depois eu volto, beleza? É nóis aí. Falou! Pera aí, deixa eu fechar aqui. Falou aí, galera.